A favorita de todos os dias acumulou. É isso aí, a Quina acumulou. Quina corre a semana toda, então as suas chances são gigantes. Seja você o grande apostador. Já pensou em levar essa bolada pra casa? Peça já o seu bolão. A favorita de todos os dias acumulou. É isso aí, a Quina acumulou. Quina corre a semana toda, então as suas chances são gigantes. Seja você o grande apostador. Já pensou em levar essa bolada pra casa? Peça já o seu bolão. A favorita de todos os dias acumulou. É isso aí, a Quina acumulou. Quina corre a semana toda, então as suas chances são gigantes. Seja você o grande apostador. Já pensou em levar essa bolada pra casa? Peça já o seu bolão. A favorita de todos os dias acumulou. É isso aí, a Quina acumulou. Quina corre a semana toda, então as suas chances são gigantes. Seja você o grande apostador. Já pensou em levar essa bolada pra casa? Peça já o seu bolão!